Olá pessoal, meu nome é Alessandro Vilarins, sou analista de negócios do Módulo Fiscal. Neste vídeo eu quero mostrar para vocês a importância de ser dado a entrada na mercadoria com o crédito do ICMS de ST. Por quê? Porque esse crédito, o nosso cliente, ele pode fazer ressarcimento dele no futuro. Então, regra geral, o nosso cliente deve utilizar esse parâmetro para os produtos dele com substituição tributária marcado igual a sim. Quando esse parâmetro está marcado igual assim, obviamente aqui na rotina 212, eu estou com um produto fictício, produto 1, o percentual de ICMS e o percentual de crédito tem que estar informado. Como ele é um produto com substituição tributária, também vai ter as informações para o cálculo da substituição, que é o percentual de IVA e o percentual de MVA original. Quando nosso cliente for fazer o pedido de compra, aqui na 220, vou incluir um pedido para esse produto, fornecedor 142. Produto 1, vou comprar 5. Veja o que acontece. Eu tenho o cálculo da substituição tributária normal, baseado no meu IVA, as alíquotas, e aqui, pessoal, eu tenho o percentual de crédito de ICMS. Tá? Esse crédito, o nosso cliente sempre tem que informar ele tem que ser gravado na movimentação. Pode ser que o nosso cliente questione que esse valor não tem que ser gravado porque ele já apropriou ele anteriormente, quando ele comprou a mercadoria. Ele foi utilizado para calcular a substituição tributária do fornecedor. Então, qual que é a orientação que nós temos que dar para ele? Porque nós sabemos que esse crédito ele pode virar um dinheiro para a empresa. Então, ele tem que estar gravado na movimentação e para que não seja gerado um crédito em duplicidade para o nosso cliente, o que que ele tem que fazer? Aqui na rotina 200 e Na rotina 212, aqui na rotina 212, em tributação por filial, eu seleciono o produto que é sujeito à substituição tributária. E esse parâmetro, pessoal, ele tem que estar desmarcado. O que que acontece? Gera ICMS no livro fiscal? Quando está desmarcado, o ICMS da substituição tributária não é gerado no livro fiscal. Com isso, ele não vai apropriar esse imposto duas vezes. E, no futuro, caso ele tenha direito à apropriação desse imposto, nós temos condições de dar esse valor para ele tranquilamente nos nossos relatórios, que é o relatório da rotina 1017 e também na geração do SPED fiscal rotina 1097. Então, reforço a necessidade dessa informação sempre ser gravada. O nosso cliente, ele não tem o conhecimento, ele não tem a malícia dessas informações. O seu contador tampouco tem esse tipo de informação. Somente quando é gerado o direito desse crédito é que nós vamos ser questionados. Tá bom, pessoal? Fico muito grato pela atenção de vocês. Espero que tenha gostado do vídeo.